It's late in the evening, lost on the side. I've been sad with you for most of the night. Ignoring everybody here, we wish they would disappear, so maybe we could get down now. Oi, gente, eu começo conversando com a Larissa, que é responsável pela Lua Nova, e ela vai explicar um pouquinho pra gente primeiro sobre esse grande projeto que é o Shopping Passeio. Tudo bem, Larissa? Seja bem-vinda ao nosso programa. Tudo ótimo. Então, o Shopping Passeio é o primeiro street mall de São Luís, né? É uma tendência muito conhecida nos grandes centros, onde a estrutura viária, a malha viária é comprometida, né? Quando se cresce, a tendência é consumir ali pertinho de casa. Então, a gente está trazendo esse conceito de street mall, que traz toda a estrutura de um grande shopping, só que voltado para um bairro. Então, o Shopping Passeio, ele vai ter 53 lojas satélites, 5 âncoras, estrutura de subsolo, são 3 pavimentos, enfim, toda a infraestrutura de elevadores, escadas rolantes, docas, tudo que o lojista busca para um empreendimento, toda a estrutura que ele precisa, a gente vai estar atendendo, e também o conforto que o bairro merece, né? Então a gente vai estar levando para o Coatrac essas 5 âncoras. A gente está com lojas americanas, Moviecom, que foi eleita por 4 anos consecutivos a rede de cinema mais confortável do estado de São Paulo, que é uma novidade, está trazendo aí cadeiras, poltronas super confortáveis, estrutura mesmo que São Luís precisa. E a gente tem o Dennis Park, né, que já é um parque muito conhecido aqui em São Luís, a Caixa Econômica, né, com uma agência que já está funcionando, que está voltada para o bairro, e também nós temos o São Domingos, que é a primeira unidade desse modelo. São Domingos está apostando muito no projeto, com grande investimento, né, é um modelo só de diagnósticos, onde a pessoa vai se consultar e já vai sair dali com o diagnóstico, com toda a consulta completa. Então vai ser muito bacana o shopping. É uma novidade, né? Para shopping com hospital junto, né? Na verdade ele não vai funcionar o hospital como todo. Ele vai funcionar só o centro de diagnóstico. Mas é uma novidade e é um conforto, né? Então vamos deixar o público de casa já bem adiantado, né? Como é que está o ritmo das obras aí? Olha, o ritmo das obras está acelerado. A gente já entrega para os lojistas agora no final de outubro, vai ser a festa da Comieira, que eu conto com a presença de vocês, que marca a finalização da obra por parte da construtora e o início da obra por parte dos lojistas. E a inauguração do shopping vai ser em março. E hoje uma reunião também muito importante aqui no hotel, né, que está acontecendo. Sim, hoje marca a entrega dos cadernos técnicos, né, que é todo o conjunto de plantas, todo o normativo do shopping, para que os lojistas possam finalizar seus projetos e iniciar a obra posteriormente. Quem é lojista, tiver interesse em participar, ainda tem vaga? Temos poucas vagas, mas ainda temos. Procure o nosso setor comercial no nosso site do Grupo Lua Nova e vocês vão ter lá todas as informações. Shopping Passeio em breve, a gente vai lá para dentro agora acompanhar um pouquinho desse ritmo acelerado, não é isso, Larissa? Obrigada, sim. Sucesso mais ainda para você. Obrigada, meu amor, obrigada. E isso é que nós estamos trazendo. O Shopping Passeio está trazendo para a população do bairro Coatrac e bairros limítrofes esse orgulho, esse bairrismo, essa questão de ter o pertencimento dentro do seu bairro, da valorização. Junto com isso, um consumo diferente. Fala para mim, como é que vai ser a palestra hoje aqui? Na verdade, nós vamos abordar um pouco a questão do comportamento do consumidor, principalmente nessa nova classe média, e a valorização por tempo, por conveniência, que tem feito a indústria de shopping center criar esse tipo de empreendimento que a gente chama de shopping de vizinhança, shopping de bairro, que são shoppings que valorizam um bairro e a população daquele bairro. Ele é feito e focado naquele tipo de negócio, naquele tipo de público que convive no bairro. É o primeiro aqui de São Luís nesse perfil, não é? Exatamente, é o primeiro e está assim, num bairro mais populoso, mais adensado, de uma classe média muito forte. Bom, agora eu vou conversar com o Alexander e eu convidei ele para vir para cá, para frente, porque como ele é diretor de engenharia, o visual é muito importante, né, Alexander? Com certeza. E aqui tem uma ilustração de como vai ser mais ou menos o shopping, né? Isso, fala para a gente então, como é que vai ser a estrutura desse shopping? Quando já vai estar pronto também para a gente estar conhecendo? Olha, muito legal estar conversando com vocês aqui agora. E poder explicar um pouquinho como é concebido um projeto arquitetônico de um shopping desse padrão.
A gente pensou muito no conforto das pessoas que moram no entorno. O conceito do shopping passeio é um shopping de bairro. Então a gente está fazendo o shopping como uma extensão das casas das pessoas que moram no Quatraca, que é um bairro extremamente populoso. Então a gente está com essa missão hoje. Temos um shopping que a gente pode até dar uma olhadinha aqui. Não sei se vai dar para ver. Na parte térrea, já está funcionando a Caixa Econômica hoje, né? No térreo a gente tem ainda Lojas Americanas, que vai ser um apelo muito grande para o Quatraca, uma loja extremamente popular. E a gente tem o segundo piso, que tem a Praça de Alimentação, com várias lojas da Praça de Alimentação, o cinema também, com 5 salas. Então vai ser um projeto arrojado do tamanho do bairro do Quatraca, que é um bairro extremamente grande e populoso e com pessoas que já estão arraizadas lá desde muito tempo.